Ao contrário do filme, é a morte que chama ao perigoso jogo de xadrez. Papéis invertidos, não há tempo a ganhar. Também não há peças marcadas, não há embuste. Sabemos da derrota. Insolentes criaturas achavam que iriam lograr perdão. Assassinos diários de si próprios, arrogância que os coloca maior que as demais criaturas, que inventaram a si como a imagem e semelhança de seu, também criado, Criador. Tristes acordes, como triste é a cena. E do distante país, cujo céu é mais azul que o próprio azul, ela olha através da branca cortina e chora. Vê imagens, corpos transportados, corpos que se vão empilhando, ruas abandonadas, medo, morte, desespero. E chora, pois está distante. Todos estão distantes, até os próximos. E a criatura incorpórea move a primeira peça. O tempo está a correr, mas os ponteiros não se movimentam. O cavaleiro repousa sobre as pedras. O filme ganha vida. Retomam-se o jogo. As peças não são marcadas, mas sua vitória é certa. Criatura incorpórea, cujo manto negro arrasta-se através dos séculos. Tempo, aquele que impediu o abraço, fugiu à conversa, esquivou-se da vida. Vida, morte, tic-tac, mais uma peça. E a criatura avança no jogo derradeiro. E ela chora, todos choram. Medo, morte. E os corpos empilham-se nas ruas desertas. Alguém canta do terraço, outros dançam da janela, alguns outros adensam a voz, inicialmente solitária. A plateia imóvel aplaude. Num misto de dor e alegria, celebra-se a vida. Insistente vida, vida que insiste, por entre os corpos, por entre os muros, por entre as lágrimas. E faça um espetáculo, atores anônimos, pessoas estranhas, como estranho o modo de vida que escolheram. E ela escreve, porque talvez seja a única maneira de interromper o tic-tac, pausar o jogo, desempilhar os corpos. E chora, todos choram, medo, morte. Nessa sinfonia já não há maestro, mas a criatura incorpórea desliza seu suave manto negro pela eternidade. Negro véu, branca cortina. O azul, azul como nunca, azul como só naquele distante país, convida a sair. Mas não se pode sair, nem abraçar, nem conversar de perto, nem viver de verdade. Mas já não era assim, tic-tac. O tempo que já não se tinha, o abraço esquivado, a conversa apressada, a vida não vivida, já não era assim. E ela chora, todos choram, medo, morte. E escreve, pois a cada escrita vai-se um pouco, pois o escritor sempre morre quando escreve. Morte outra, morte que faz viver. Abraço, conversa, vida, amigo, amor. Comuns, substantivos, caros, sentidos. Alguém canta do terraço, mais uma peça. Tempo, morte, corpos. O manto negro cobre a cidade, mas já não há mais cidade, nem país, porque o ser incorpóreo não se importa com fronteiras, nem nomes, nem posses. Alguém canta do terraço, outros dançam da janela, outros adensam o coro, muitos aplaudem, desempilham os corpos que ganham morada e recebem visitas e ganham flores. Suas almas são abraçadas. Ela chora. Todos choram. Interrompe-se o jogo. O relógio retoma seu ritmo. Abraços apertados, conversas prolongadas, amigos, amores, vida. Ela chora. Todos choram. Sem medo, sem morte. Escrita, sinfonia, dança, vida. Tristes acordes, vivas sinfonias. Nasce o texto. Suaves palavras, brancos mantos, céu igual nunca se viu, azul. Cena final, dança a vida.